Oi, gente, como é que vocês estão? Eu tô aqui para mais um Retrospectiva de 2020. Bom, o mês que eu trouxe pra vocês é o mês de agosto. Que em agosto tivemos vários temas muito importantes e muito legais pra se tratar. A primeira live que eu trouxe pra vocês é a live de dia 2 de agosto. E o futuro? Pra onde vai? Nessa live a gente falou um pouco sobre a importância da música nos tempos da pandemia. E teve um debate muito especial com o Denis Soares, Tim da dupla Tim Vanessa, Gladson, que falaram um pouco do futuro e qual o futuro da música. As reflexões que a gente tem feito é a respeito da arte, né? Olha pra você ver, a arte, ela tá, como se diz assim, ela tá vibrando em todas as casas, ela tá entrando em todas as casas, ela tá atingindo mais pessoas. Porque a arte, ela sempre esteve presente na humanidade, sempre deu esse apoio de vibração, né? A arte sempre cantou as gerações, a arte sempre esteve representando o seu tempo. Esse é o papel da arte. E a gente aprende de uma forma, trazer a arte de uma forma mais, tentar um pouco assim, mais sublimada, né? Em níveis de entendimento mais sublimados, como diz o Glass aí, que ele é bom, que é bom das palavras, né, Glass? Até eu soube que o Betinho, quando eu conheci, né, Betinho? Você é companheiro de pedagogia? Então, hoje é com muita esperança que nós olhamos uma linha teórica que estuda as inteligências múltiplas. E por que isso é importantíssimo? Porque esses talentos todos, essa diversidade vai sendo considerada e a inteligência musical hoje ela passa a ser mais valorizada. Não é só assim, um nicho, um lugar pequenininho da educação artística, né? As inteligências múltiplas vão ganhando campo. E cada vez mais nós nos apercebemos de que quem tem um talento esportivo, um talento musical, é uma referência do mundo, deve ser uma lâmpada posta no alto dos montes, no alto do candeeiro, tá? Por isso é muito legal que os artistas sejam tão bem reputados na arte espírita. Muito bom que o Tim fez um introito ali, falando dessa questão da música, da arte, como um futuro que parece que está se desenhando. E como o nosso programa vai falar um pouquinho desse futuro, para onde vai? Quando eu conheço a doutrina espírita, que eu começo a ler aquelas respostas, aquelas perguntas e respostas, Allan Kardec foi muito pedagógico, né? Naquele trabalho dele, isso me encanta, porque eu sou da área das ciências, eu gosto muito de entender as coisas para poder fazê-las, né? Eu racionalizo muito. O Glass diz que eu sou muito yang, né? Então, eu trabalhando essas questões, eu tive inspiração, ainda não sei como, talvez nessa vida eu não saiba como explicar, mas consegui traduzir em melodias, em acordes, o trabalho poético e reflexivo que ele trazia de doutrina espírita e de evangelho, e não só disso, ele é ecumênico. O que ele acha de verdadeiro em uma outra, no Oriente, ele traz, o que ele acha das pessoas, ele traz as suas canções. Então, a verdade é a verdade sempre, né? Mesmo que a gente dê nomes diferentes para ela, será sempre a verdade. Então, de lá para cá, a Vanessa, minha irmã, aceitou o convite para gravarmos o primeiro trabalho, do primeiro trabalho partimos para o segundo e a coisa foi acontecendo. Mas até hoje, nós três, eu, Brás e Vanessa, seguimos a linha da simplicidade, da naturalidade. Não somos forçados a nada, tudo acontece a seu tempo. A gente confia que a espiritualidade está trabalhando nessas questões, então a gente não se preocupa, né? Diz que no início do ano 2000, os artistas chegariam para mudar a arte em nosso planeta. Como eu já sou antes de 2000, então esse trabalho não é meu. É de quem ainda virá, essa turminha que está vindo aí, para engrandecer, florescer, dar frutos, e muitos frutos belos aí, até fazendo o belo e bom. Primeiramente que os jovens de hoje que estão ouvindo o programa, eles são menos felizardos. Porque se eles tivessem praticado menos o mal, eles teriam um karma mais leve e deparariam comigo até os 16 anos de idade, silencioso, calado, tímido, introspectivo. Até que eu entrei num grupo jovem, isso foi em 1979. O contato com o evangelho, para mim, me deu a impressão de que a vida tomou muito sentido e razão de ser.
Aí eu tomei gosto por conversar questões, palestrar algumas coisas, e eu passei a sentir um tipo de felicidade interior. Até então, a minha tendência era uma tendência poética, meio ultrarromântica, meio platônica, meio sem clareza de objetivo na existência, mas tranquilo. E do grupo jovem para frente, eu passei a ter uma convicção de fé, que nós conversaremos sobre ela, que a fé ela tem um sentido muito com um fim em si mesmo, um sentido muito incondicional. E, concomitantemente a essa minha participação no grupo jovem, e nesse trajeto eu pensava em ser padre, e aí a gente sabe que, naturalmente, é o espírito achando que era o futuro, que, na verdade, foi o passado sacerdotal. Eu tinha lembranças de questões de escrituras que eu não havia lido nesta vida, e alguma interpretação. Então, tinha essa marca sacerdotal típica daquele espírito sacerdote falido medieval. E eu tinha muito gosto pelo franciscanismo. Então, eu pensava nessa possibilidade. Concomitantemente a isso, meu irmão Walterson, lá, ele estava participando da União Espírita Mineira. Eu ouvia falar no Espiritismo e eu católico, então eu acho que aí as nossas tendências antigas de católico versus Huguenote, né? E tal, e o Walterson numa linha diferente, eu, como espírito superior, eu pensei em alguma maneira de me sobrepor a ele e provar que ele estava errado. Então o medieval voltou. E uma das questões que eu trabalhava com digitação em banco de madrugada. Aí eu vi que ele ficava muito com o livro dos Espíritos. E eu não conseguia discutir com ele, não, porque eu tinha resposta para tudo. E eu me incomodava com isso. Eu falei, eu tenho que me armar melhor no espírito superior. Comecei a chegar de madrugada e escondido, um dele, eu peguei o livro dos Espíritos e comecei a ler para encontrar as brechas da lei, né, os pontos falhos. Só que eu não achei brecha na lei nem ponto falho em o livro dos Espíritos. E a consequência disso é que eu viciei no livro. E conforme o Tim falou, aí, além de eu ter tido uma fé no período do grupo jovem, eu passei a ter um esclarecimento da fé por meio de O Livro dos Espíritos. E com base nas respostas que foi acessando, chegou num ponto em que aí o meu orgulho tinha que dar outro passo, dizer para o Walterson que ele estava certo. E sei rapidamente, com a minha humildade, eu falei para ele, levou um ano. Um ano e meio para dizer que eu era espírita. Aí eu fiquei no sistema misto, no grupo jovem, depois eu tive que sair, porque eu tinha que algum amigo meu. Eu fui padrinho de casamento dele e apresentei esse amigo no casamento católico, na igreja católica, com o livro dos médiuns, que ele é físico. Eu acho que não dá mais para permanecer, não. Então eu comecei o caminho espírita. E, resumidamente, além disso, só um detalhe. Aí, pelo sentido franciscano, a vida me presenteou com uma mãe assim de espiritualidade daquelas incomparáveis, que sonhava fazer um trabalho de assistência, que ela falava de modo simples, fazer sopa para os pobres, ela dizia assim, não era política de assistência o nome que ela dava, e o sonho dela se realizou fundando o albergue. Eu, assim, a reboque, fui com ela fundou o albergue, ela fisicamente ficou um pouco adoentada, depois muito adoentada, e eu, porque o karma era meu e a luz era dela, fui para a linha de frente, fiquei 24 anos no albergue, então eu tive minha vida franciscana. E agora voltei a lecionar com criança. É isso. O Livro dos Espíritos, por fim, o método, tá? Eu sou muito pela linha kardeciana, então tem o Livro dos Espíritos, de que o Tim falou, e o Espírito de Reflexão a que o Denis se referiu. Eu creio profundamente no que disse Kardec. Fé inabalável, somente aquela que encara a razão em qualquer época, e falaremos disso hoje, deste nosso mundo revolucionado. E quando Kardec diz que se a religião não quiser caminhar com a ciência caminhará sozinha. Todos os dias da minha vida eu questiono a questão espírita. Todos os dias eu duvido das questões da existência, eu faço crítica social. E quanto mais eu me pergunto, quanto mais eu reflito e quanto mais eu comparo, que é estudo comparativo, mais espírita eu me torno nas ideias, não na conduta. Conduta eu tenho que crescer imensamente. É isso. Jovens, né, que a gente fica aqui pensando junto com eles. Eu trabalho aqui na área do DIGE, aqui, da infância e juventude, junto à família. Como é que fica esse futuro para essa galera que a gente sabe que é o futuro? Na verdade, eles são presente. Eu sempre falo que o jovem é presente, nunca é futuro, ele é presente. A gente tem que tirar já essa história de futuro.
Jovem é presente, tem que continuar sendo presente junto com todos nós, né? E aí, como é que fica essa história, gente? Como é que está esse futuro? Como é que Super vocês estão vendo? tranquilo, isso me chama atenção. É a gente perceber o tanto que esse medo do futuro, essa ansiedade, ela é de todos os tempos. Às vezes a gente acha que isso é uma coisa só de agora, mas na verdade, se a gente pegar para ver na história da humanidade, toda transformação, e o mundo se transforma muito, cada evento em que a gente vai se infiltrando aí, já fizemos isso em diversas outras encarnações. É uma coisa muito forte e é presente, e a gente está sempre tendo que lidar com isso. Só que é mais ou menos assim: uma coisa é a gente conversar sobre o futuro num outro contexto. Então, por exemplo, o Glaston é professor. Ele certamente vai trazer uma série de reflexões com seus alunos, porque esse é o papel do professor, mais do que jogar um conteúdo, mas certamente ele vai fazer isso lá com um ponto de vista filosófico, ele vai até trazer elementos do Evangelho, mas ele não vai estar falando de religião. Eu imagino que seja assim, depois ele nos conta. Mas por onde que eu quero chegar? É como se nós, com esses medos que nós temos do futuro, nós fôssemos pessoas que estão com sede, muita sede. E é muito justo que a gente queira tomar água. A gente olha para a nossa frente e a gente vê toda a dificuldade de quem está passando sede. Mas é como se a gente tivesse um mapa de onde é que vai beber água, de uma fonte inesgotável, como diz a música do pessoal que está aqui na live, né? Uma fonte de água limpa, que tem a água da vida. Na verdade, naturalmente, né, a música parafraseando aquela passagem lá do Evangelho. Então, eu acho que o Evangelho é tão atemporal e ele traz uma resposta tão completa que uma parte do nosso sofrimento com o futuro é a nossa teimosia de não querer beber dessa água. Porque uma coisa é a água existir, outra coisa é a gente saber que a água existe, e outra coisa é a gente ir lá buscar essa água e tomar. E a nossa ansiedade, o nosso medo, os nossos anseios muitas vezes nos impedem de fazer essa movimentação tão simples em busca dessa água. Então, se a gente ficar muito concentrado nas coisinhas do nosso cotidiano, do dia a dia, o futuro nos parece cada vez mais muito perigoso, muito nebuloso, muito incerto, e isso pode nos tirar do eixo. O Evangelho nos mostra que essas transformações, elas são naturais da humanidade e que quando a gente sintetiza, sedimenta dentro de nós uma confiança e uma atenção às coisas realmente importantes da vida, a gente tem elementos para aos poucos. Não estou falando que é uma atividade de uma hora para outra. Ah, agora virou um botão, né? A gente vai viver tudo. Não, não é assim. Mas é um trabalho que a gente pode fazer paulatinamente, que vai nos oferecer essa tranquilidade para lidar com o futuro. Evangelho, se a É gente difícil. trouxer o Evangelho para o nosso dia a dia, bebendo dessa fonte inesgotável de água pura, as coisas ficam, quem sabe, um pouco mais tranquilas. Mas eu Algumas acho que questões de método para nós fazermos a interpretação filosófica do nosso mundo. Do ponto de vista kardeciano, nós pensamos assim: o mundo, a Terra, é um mundo em expiações e provas, em perspectivas de se regenerar, se tornar muito feliz, celestial e tal. Aí se demora muito nesse estágio de expiações e provas. Porque nós temos um pensamento, uma expectativa, um pensamento linear. Isso é induzido até pelo nosso instinto de sobrevivência, pelo nosso instinto de busca da felicidade, que Freud chama de id, buscar essa satisfação, essa realização. E na lógica linear nós pensamos assim: o mundo vai melhorar cada vez mais. E a humanidade cada vez será mais feliz até ser feliz para sempre. E nós somos, de certo modo, surpreendidos com percalços e contratempos, porque a evolução se dá de um tal modo que às vezes os nossos olhos humanos não veem e não interpretam. Nós pensamos que é questão linear. Então, se fôssemos imaginar, seria de esperar assim: ó, nós caminhamos, por que que nós estamos assim tão assustados, né? Nós pensávamos assim: vamos numa lógica de melhorar as tecnologias, melhorar a comunicação através da globalização, a integração dos povos, meios mais favorecedores da distribuição das riquezas, as pessoas serão melhor acolhidas, melhor assistidas, com a evolução das ciências médicas, o trabalho será mais leve através dos meios virtuais. Qual é a variável que complica isso?
Emmanuel cita em O Consolador: os nossos problemas morais, eles permanecem um tanto cristalizados e nós continuamos com algumas dificuldades de comportamento, de egoísmo, de orgulho, de acumulação, de desigualdade, de prejuízo a outrem, que são compatíveis com os problemas morais do período do Império Romano. Então, nós temos assim uma cristalização com algumas dificuldades e imperfeições. Então, Jesus vai fazendo uma reforma na casa e vai ajustando e vê o vírus como desafio. Entender o que é o vírus, a estrutura, qual é a sua mutação, quais os efeitos que ele provoca, como fazer essa prevenção, tratamento, tá, tudo isso. Mas qual é o trabalho da espiritualidade por trás disso? E um deles: nós percebemos que a doença do outro pode ser a minha doença, se não for, poderia ter sido. E que eu posso adoentar o outro. Então, às vezes, o que nós não fazemos por amor, nós vamos por outros métodos de aprendizagem. A casa está sendo ajustada. O mundo está tendo seus ajustes. Nós estamos temporariamente numa das moradas da casa do pai. Não é das melhores, não é das piores, ela é intermediária num sentido. E as grandes oportunidades para os nossos testemunhos são as oportunidades de luta. E concordando com o que o Denis falou e com o que o time e eu já conversamos outras vezes, a crise sociologicamente sempre fez parte da história da humanidade. Nunca a humanidade ficou sem crise, tá? As nossas condições hoje de conforto, de ciência, de acessibilidade são muito melhores do que de outra época. Então, nós estamos agregando progresso. Precisamos o quê? Evoluir. Esse é o desafio. E pô, a ameaça é grande, mas poucos são os operários. Muitos são chamados, mas poucos são os escolhidos. E o que é que faz sentido? É o trabalho cristão ser esse trabalho de ser sal da terra e luz do mundo. Voltaremos, tá? Então, eu acredito que o jovem vê o mundo hoje com muito otimismo, com um futuro assim, muito promissor. Eu já tentei várias vezes pensar como jovem, mas isso não tem mais. Eles têm uma linguagem própria, uma percepção diferenciada, né? O jovem, gostei muito da frase, o jovem, ele é presente, né? Realmente é presente. E muitas casas espíritas, elas perdem o elo dos adultos com a juventude, porque não valorizam seus jovens, não trabalham, não se aproximam dos jovens para escutar a voz deles. Mas são os jovens que estão presentes, são os jovens que trabalham questões fundamentais da casa espírita, e aí sim eles são alicerces para o que virá. E eles estão ali sempre presentes, eles criam asas, eles escrevem, eles se preocupam, eles observam, eles têm uma percepção muito boa, eles têm vivacidade, eles têm energia suficiente para fazer isso. Todo esse trabalho que a casa espírita precisa. Então, é necessário que esses jovens eles tenham voz, eles tenham oportunidades de falar. E eu penso que a gente está dentro de um momento crucial da humanidade, estamos tendo a sorte, né, vamos dizer assim, de presenciar isso, de dar o nosso posicionamento. Se somos adultos, se temos mais aprendizados, nós devemos dar os exemplos, devemos ser aqueles que vão. Erguer a tocha e servir de guia para aqueles que ainda não perceberam o que tem que ser feito, porque lá na frente eles vão perceber. Não temos pressa de nada, mas temos que fazer o que deve ser feito, né? Assim, fazer o que deve ser feito. Somos uma frase que o Gladson cita muito do Evangelho: somos servos inúteis, fizemos o que devemos fazer. Eu acho que é assim que o espírita deve ser, dizer a que veio. Dizer o seu entendimento, a sua visão do mundo, sem se degladiar, sem impor nenhuma nova ideia, mas ser condescendente e ser auspicioso, ter uma visão de alegria e esperança para o que virá. É isso aí. No dia 9 do 8, o tema foi família. Nessa live foi muito especial. Trouxemos famílias que falaram um pouco sobre as suas experiências, falaram sobre como lidar com a família nesse tempo de pandemia. Tivemos Conceição, que é irmã do nosso apresentador, junto com seu filho Rafael. Tivemos o Aurélio, a Cecília e o Edu, que falaram um pouco sobre a família deles. Tivemos o Edi e Eduarda, que falaram sobre a sua grande família. Bom, essa live foi muito importante porque eles compartilharam um pouquinho sobre cada assunto da família dele e como o amor sempre prevalece.
Eu sou a primogênita da família, né? Somos uma família de 8. E por volta dos meus 18 anos, eu já compartilhava com a minha mãe que se até um determinado momento da minha vida eu não viesse a constituir uma família, nos modos convencionais, eu tinha o sonho de ser mãe. Então, meu sonho era adotar, era ter um filho, ainda que, né, pelas vias da adoção. Mas eu queria ter as condições para poder fazer isso, as condições, assim, de independência econômica e relativamente uma independência já emocional. 35, 36 anos foi quando eu adquiri meu imóvel e fiquei morando um ano sozinha, mas foi quando eu dei entrada num processo de adoção, por volta de 2001. E eu me lembro até hoje, quando eu fui até a vara de infância e juventude falar do meu interesse, a moça perguntou: a senhora quer adotar? Há quanto tempo que a senhora tem essa intenção, né, de adotar? Quando é que essa ideia lhe ocorreu? Eu me lembro que eu contei nos dedos e falei: acho que desde uns 18 anos de idade. Então, ela me deu o folder. Eu achei muito interessante, porque no folder tinha todas as orientações de como proceder. E, inclusive, uma das observações que tinha no folder é a de que a adoção pode ter várias razões, né? E daí a necessidade da gente refletir sobre. Eu tive a oportunidade de participar, então, de um projeto que eles estavam iniciando na vara de infância e juventude do DF, a essa época, que se chamava pré-natal da adoção. E a gente teve oportunidade não apenas de compartilhar os nossos sonhos, mas também de aprender muitas coisas. Ali, o Rafael foi sendo gerado, o meu futuro filho. Podia ser uma menina ou um menino. Eu me lembro que eu não tinha preferência, né, em relação ao sexo do bebê. Recordo-me, então, que na entrevista que eu fiz com a técnica social, com a assistente social, nessa entrevista, inclusive, ela me perguntou, foram cerca de 2 horas de entrevista, se a criança tivesse algum problema de saúde, haveria alguma restrição da, né, da minha parte, e eu me lembro que não. Foi em torno de 1 ano que eu fiquei aguardando. No início de 2002, por volta de março, lembro-me como se fosse hoje, quando eu fui subir as escadas de um determinado local, eu senti uma certa falta de ar. Foi lá no Grêmio Espírita Atual, para minha casa-mãe, nós estávamos no momento da evangelização, e quando eu compartilhei isso com uma amiga, ela falou: engraçado, eu senti essa falta de ar quando eu estava perto do parto dos meus filhos. E eu achei aquilo interessante, ela falar aquilo. Maio, no final de abril para o início de maio, eu estava no ambiente de trabalho quando eu recebi um telefonema da vara de infância. E eles me informaram que havia uma criança, um bebê, de 23 dias de nascido, e se eu tinha interesse em conhecer. Mas tinha uma observação, tinha uma informação que era muito importante que eu soubesse, né? A genitora do bebê, ela era portadora do vírus HIV. E isso mexeu comigo, né? Mas, assim, eu tinha a sensação de que ele já tinha chegado. Eu me lembro que eu liguei para minha mãe e pedi a ela uma orientação, e ela falou: ora, confie em Deus. E quando eu cheguei lá e vi o bebezinho, com 23 dias de nascido, eu procurei pegar as informações, e eu olhei, e eu falei: eu não vou deixar esse bebê aqui. Eu não tinha ideia de qual era a idade da criança, então eu não tinha enxoval, eu não tinha carrinho, eu não tinha fralda. E, enfim, eu fui com minha mãe, a gente deixou assistente social, fizemos os exames, compramos as roupas às pressas. Eu me lembro que a minha mãe ainda disse assim, quando entrou no apartamento aqui comigo, e falou assim: minha filha, o que eu podia fazer nesse instante, por você eu já fiz. Quem pariu, Mateu, que cuide, agora a responsabilidade é sua. Eu fiquei dormindo com ele, aquela madrugada, eu não consegui dormir direito, eu acordava de hora em hora para ver se ele estava respirando.
E eu posso dizer que a minha vida praticamente virou quase de cabeça para baixo, porque por mais que a gente se prepare psicologicamente, quando as coisas acontecem em ele, eles tinham dado um nome provisório para ele. O nome dele era Rafael. E eu queria pôr o nome de Gesiel ou Estevão. Depois o Rafael conta. Eu queria colocar o nome para ele de Gesiel Estevão, porque eu admirava demais esse personagem de Paulo Estevão, né? O primeiro mártir do cristianismo. E foi durante um ano e meio, assim, me dirigindo ali ao Hospital Dia com ele, até que eu me lembro como se fosse hoje, quando a doutora Tereza olhou para mim e falou: pode ficar tranquila, ele não tem mais contato com o vírus, né? Ele está bem. E eu me lembro que foi uma alegria muito grande para mim, né? E foi realmente um grande desafio, né? Filho, você quer dizer alguma coisa? Ah, você queria contar sobre o nome? Sim, pode ser. Pelo que você me contou, você queria me chamar de Gesiel? Isso. Só que você me levou para conhecer a tia Alcione. Isso. E aí a Bia já tinha nascido, Helena também, uhum. Lucas. E aí quando eles me conheceram, ela me apresentou como Rafael. E eles continuaram me chamando de Rafael, então não me pegou. E eu fico feliz porque eu prefiro o Rafael do que Gesiel, sinceramente. E aí assim ficou o Rafael, né? Da minha família, começa também lá nos tempos do Guaraná de Rolha, né? tem que trazer um pouco também de contexto. Eu sou de uma família muito católica, então, assim, eu fui criado dentro da igreja, ajudava o padre a celebrar missa, então a questão da homoafetividade sempre foi um tabu muito grande na minha família e tudo. Então, assim, fiz faculdade tudo, e nunca tive nenhuma experiência homoafetiva. Conheci a mãe dos meninos, trabalhando, mãe da Cecília, e a mãe do Davi, que está lá no quarto também. Então, a gente se conheceu, tivemos os meninos, casamos e tudo, mas eu me sentia em débito com ela, comigo, e possivelmente com as duas outras pessoas que poderiam estar destinadas ao meu caminho e ao caminho dela. Então, quando a Cecília já tinha uns 3 anos, assim, Cecília é a minha caçula, a gente resolveu, eu resolvi me separar dela e tudo. Nos separamos, mas continuamos sempre muito próximos, ela de mim e eu dela. Todos os dias eu buscava os meninos no colégio, eles almoçavam comigo, né? Nós morávamos numa cidade pequena, que é Palmas, que é a capital do Tocantins. E aí fui ter as minhas experiências e tudo. Até que eu me mudei para Brasília. Quando eu me mudei para Brasília, foi logo depois de um término do meu primeiro relacionamento homoafetivo, e foi um término muito, foi muito doloroso, porque eu era muito inexperiente, tudo com essa questão da homoafetividade e tal, mas eu sentia alguma coisa interessante, que um pouco do que a Conceição sentia, né, em relação ao filho, eu sentia que Deus estava preparando alguém para mim. Era muito... Eu tinha certeza de que em breve alguém muito especial ia chegar na minha vida. E 6 meses depois que eu cheguei em Brasília, eu fui convidado por um amigo para ir para uma festa de aniversário de uma amiga dele, ou seja, eu era o Penetra. E aí fui para a festa e lá eu conheci meu marido, que é o Eduardo, que está aí também. Não sei se dá para compartilhar a tela com ele. Já tem 11 anos, né, que a gente tá junto, eu e o Aurélio, e quando eu conheci, ele trouxe as crianças para passar de Natal ou Ano Novo aqui, e eu lembro da imagem mental dos dois, e fui levar eles para casa. E um dos dois perguntou assim, né, não sei se foi o Davi que perguntou, se foi a Cecília, que perguntou assim: mas quem é ele, pai? E ele falou bem assim: olha, esse aqui é o companheiro do papai. E eu achei tão, tão interessante a forma como o Aurélio lidava, né, com as crianças, assim, sempre com muita verdade, né?
E é, muito, sempre com muita sinceridade. E eu assim, né, meu Deus, será que eles têm capacidade de entender isso? E o curioso foi que, ao longo dos anos, né, eles me chamam de tio até hoje, né? Tio Dudu. E uma vez eu tive uma conversa com eles sobre isso, né? Porque existe aí uma indagação de lugares, né? Assim, esse tio é pai, né? Ele não é pai. Eu ocupo, né, esse lugar aí de pai ou não no coração deles, já que eles têm um pai e têm uma mãe. E o que a gente conversou na época, assim, né, o que essa honestidade com que o Aurélio sempre tratou eles foi uma coisa, eu acho que uma coisa muito contagiante, né? E eu falei, olha, eu acho que a gente não tem uma definição do que a gente é, né, assim, para além de pai, para além de tio, para além de padrasto, a nossa definição do que nós somos um para o outro, eu acho que transcende a palavra em si. Então, eu acho que essa é a coisa mais bacana da nossa relação. Tô chorando muito. Não pode chorar, gente. E no nosso caso, nossa família pequenininha, somos 7 aqui em casa, fora os cachorros, que tem mais 3. São 5 filhos, 4 meninas e 1 menino. É uma história bem bacana, porque quando eu casei com a minha esposa, a Cataline, tanto eu quanto ela já tínhamos a ideia de ter filhos por adoção. Desses nossos 5 filhos, eu tenho 2,5 adotados, vou ter que explicar essa situação, porque quando eu casei com a minha esposa já tinha uma filha do primeiro casamento, a Eduarda. Na época ela tinha 7 anos, hoje tem 24. Então foi o meu primeiro processo de adoção, porque quando eu casei, eu a adotei como filho. E uma coisa interessante que eu sempre falo em todas as oportunidades, que filho não sai, filho entra, porque mesmo se formos os genitores, os pais biológicos, mães biológicos, se nós não adotarmos e colocarmos aquela criança no nosso coração, ele não vai ser o nosso filho. Os laços, os vínculos familiares de amor, eles são muito mais fortes do que os laços sanguíneos, né? Então, foi meu primeiro processo de adoção, foi a Duda, por isso que é esse meio, porque ela já é filha biológica da minha esposa. Aí depois, dentro de um planejamento familiar, nós tivemos duas filhas biológicas, a Lana e a Letícia, e entramos em paralelo no processo de adoção e adotamos um casal, a Vanessa e o Matheus. E graças a Deus temos uma oportunidade de compor essa família e sermos espíritas. E realmente isso nos ajudou durante todo o processo. Um dia ainda vou contar essa história para vocês, mas o processo de adoção não foi fácil, foi desafiador, como todo processo de adoção é. Como qualquer processo de criação de filho é desafiador, a gente tem que aprender a se conquistar, a se entender, a compreender o passado de cada um. Porque não só nós adotamos filhos, mas os filhos também adotam os pais e adotam uma família nova. Então, realmente foi um processo assim, bem interessante. Minha filha, Vanessa, que hoje é uma paixão, um amor da minha vida, ela não queria ser adotada, ela não queria nem saber de mim. Então, eu tive que conquistá-la assim, de uma forma impressionante. E toda a minha família ajudou muito nesse processo. E hoje nós estamos aí com essa família, convive, que compartilha ideias, que cresce junto, enfrenta dificuldades. Quer falar alguma coisa, filho? Foi basicamente isso mesmo. Foram muitos obstáculos, mas a gente conseguiu junto passar por todos eles. Como é que é a doutrina espírita para vocês nesse processo familiar? Quem é que pode falar para a gente um pouquinho aí? Vocês querem? Deixa eu cantar aqui para quem vai primeiro. Eu diria que ela foi fundamental nesse nosso processo de entendimento, né, de como são feitas as relações entre pessoas e como nós constituímos famílias. Até mesmo porque pelo nosso entendimento que pessoas muito próximas a nós podem ter a oportunidade de, via a sua experiência terrena, se encarnar em famílias muito distantes, né? E não necessariamente vindo do nosso sangue, da nossa carne. Então, as nossas relações são uma relação de família normal. A gente briga, a gente discute, a gente sorri, a gente se ama. E as crianças, tem dia que parece que está tendo uma guerra, depois estão todo mundo se amando novamente. Irmãos normais.
e nunca, em nenhum momento de estresse, nunca se levantou minimamente qualquer questão dessa diferença da origem, né, de cada um. Então, a doutrina espírita ela é muito acolhedora, né? Ela nos fala que somos seres que tivemos muitas experiências de muitas formas distintas, convivemos, acertamos muito, erramos também, mas temos um compromisso de seguir juntos, ombro a ombro, lado a lado, de mãos dadas, enfrentando nossas dificuldades, reparando nossos erros, construindo oportunidades com as qualidades que cada um tem. Então, assim, foi muito legal. A doutrina espírita realmente foi um divisor de águas e um facilitador enorme nesse processo, dessa constituição dessa família com características, com presença de adoção. Para mim, eu acho que o Espiritismo me ajudou muito e continua ajudando, né? Porque me mostrou que a gente tem uma única origem, né? Que é o coração de Deus, vamos dizer assim. Então a gente tem o mesmo Pai, né? E a gente vive uns pelos outros. Para a gente, família é uma reunião de almas que se gostam, que se atraem. É por isso que família ela é tão singular, é tão diferente em toda casa, né? Não tem família igual. E todas têm o mesmo valor, né? De família, de reunião, de amor. Então, o Espiritismo me ajudou a entender, principalmente as minhas questões, né, ao longo das minhas reencarnações, ou por que que nesse momento eu vivo essa experiência da homoafetividade sem a culpa que eu carregava lá atrás, né, 20, 30 anos atrás. Então, para mim, a doutrina espírita é uma cola que nos mantém muito ligados mesmo. Se nós somos todos filhos do mesmo pai, né, então eu acho que não tem erro, né, assim, o nosso encontro aqui, seja na nossa família biológica, seja na nossa família no mundo aí fora, no trabalho, nas relações que a gente constrói, né, as pessoas que estão aí junto conosco, nós somos todos família, né, então eu acho que nesse sentido a doutrina ela é extremamente consoladora, né. Eu acho que na nossa família, eu acho que em qualquer família, o Espiritismo ele é muito consolador no sentido de que família é universal, né? E eu acho que para ser família não precisa de DNA, não precisa de sangue, não precisa dessas coisas. E eu escrevi um texto para eles e no texto eu dizia, na parte do tio Dudu, eu dizia que adoção não é uma escolha, não é uma coincidência. É o reencontro de espíritos que eles sentem, além do amor, saudade um do outro. E eu acho que é isso. O Espiritismo, ele mostra pra gente que nada é por acaso. Tudo tem um porquê. E mesmo que esse porquê seja ruim, tá tudo bem, porque a gente precisa passar por isso. E se a gente precisa, se Deus tá permitindo, a gente tem que aprender com isso também. Então, eu acho que o Espiritismo é uma religião muito consoladora para tudo. A doutrina espírita, ela foi fundamental. Porque ela me proporcionou, desde a minha adolescência, me firmar no meu propósito realmente de adoção e pela oportunidade que a gente teve convivendo na mocidade Irmã Zélia, a gente teve oportunidade de, como é que eu vou dizer, a forma como a gente estudou a doutrina espírita, a gente buscou sempre esclarecer o sentido da nossa existência a partir desse estudo da doutrina. Eu me recordo, inclusive, nessa época em que eu estava nesse processo de planejamento, que eu estava com algumas dúvidas, e em função dessas dúvidas, eu estava pensando até deixar o meu local de trabalho, por causa de alguns problemas que eu estava enfrentando no ambiente de trabalho. E eu senti muito claramente o mentor espiritual quase chorando, dizendo para mim, mas agora que está tão perto. E ele estava se referindo realmente a tudo que eles estavam buscando me assessorar para que eu pudesse me estabilizar, né, materialmente, emocionalmente,
para dar continuidade a esse sonho, porque é como se eles já estivessem também no plano espiritual, com o espírito que iria nascer, né, pelas vias da adoção, sendo preparado também. É como se ele estivesse sendo destacado para isso. E foi, de fato, o que aconteceu. A doutrina espírita foi uma base muito forte para mim em questão de família. Mas... o espiritismo, ele me deu essa noção de que a vida do jeito que ela é não é tão preto no branco, sabe? Na verdade, os laços que a gente tem, eles não são tão evidentes como o sangue. Eles vão bem além disso. E por mais que eu tivesse que enfrentar algumas coisas, eu sabia que o meu lugar era onde eu estava. Eu, pequeno, às vezes me questionava, porém, como a doutrina me deu essa noção, essa percepção das coisas, eu olhava e falava, não, é aqui que eu tinha que estar mesmo. Apesar disso, aquilo, outro, esse aqui é o meu lugar, é para estar aqui mesmo, tá tudo certo. Eu me pegava em algumas situações em que as coisas me faziam questionar se eu estava num lugar que era meu, sabe? No final das contas, era para ser assim. Não tinha como ser diferente. E o espiritismo, ele me ajudou muito a me realizar disso. E eu não mudaria nada. Na live do dia 16/8, tivemos um assunto que estamos vivendo até nos tempos de hoje: a juventude online. Bom, tivemos participação de coordenadores de mocidade, que foi Suelen, Luan, Rafael Vargas e André, que falaram um pouco sobre a experiência, como é coordenado uma mocidade em tempos online. E tivemos também participação de jovens, como Mariá, Yuri Rezende, Fernanda Almeida e Duda, que dividiram um pouco sobre como é estar na juventude online e quão é legal e quanto eles estão inovando para que seja um momento super prazeroso. Processo, quando entramos aí nesse problema, né, um problema bem sério dessa pandemia, que vocês se viram sem poder se encontrar com os jovens. Eu quero ouvir de vocês e como é que foi o processo até vocês chegarem ao formato que vocês estão hoje de juventude online. Boa noite para todo mundo, boa noite para todos, para todas. Então, o processo foi um pouco difícil, foi um pouco delicado para mim. Na verdade, quando começou aí a situação da pandemia, na verdade, né? Eu fiquei um pouco tensa de saber como é que ia fazer, porque, na verdade, não é uma coisa que a gente tem prática disso, né? Que é aula online. Não é uma coisa que nossos cursos de evangelizadores, para facilitadores, a gente tem. Sempre é uma coisa presencial, inclusive para acolher presencialmente, para ter um olhar de poder entender, compreender se o menino está pegando a aula ou não. Então, assim, quando foi online, para mim foi um choque imenso. Então, eu fiquei muito nervosa. Eu chorei, falei, eu não vou dar conta, porque eu não sei dar aula online. Eu sou uma pessoa que precisa muito de pessoas perto de mim, eu sou totalmente presença, então não dou conta. Então, para mim, eu fiquei a semana inteira pensando como eu faria, porque, na verdade, já tinha... Naquele tinha ficado isolamento, né? Só que ainda estava aquele decreto de ir, voltar e tudo mais. E aí, eu vi que o pessoal estava começando a movimentar isso de aula, porque foi uma coisa, uma semana começou o Sezon, que foi o do Luan. Na outra semana já comecei. Eu falei assim, já cheguei a mandar mensagem pro Luan, olha, tem um Zoom, tem isso aqui e tudo mais. Só que eu ainda estava perdida, porque eu nunca tinha mexido nesses aplicativos e nada. E aí o Cristiano, né, meu companheiro, tem que dar crédito, porque foi ele que me ajudou nisso, sentou e falou, sério, respira, calma, vai dar certo, bora fazer aqui. Ele pegou o computador e falou, olha, tem isso aqui, o que a gente pode fazer? E começou comigo ali, à noite, que a gente podia, eu comecei a tentar montar aula na minha cabeça, e foi, para mim, foi muito legal, porque eu tava ficando nervosa, foi me acalmando. E no primeiro dia, eu fiquei mandando mensagem para os meninos, eu fiz um grupo à parte, com alguns jovens que já são mais atuantes, né, e que trabalham com a Liga Cristã, ou que de alguma forma já conseguiu dar uma aula com a gente, enfim. Então, jovens mais participativos, eu montei, e falei assim, gente, preciso da ajuda de vocês, bora lá. Um fica na Liga Cristã, vai ser horário tal, você vai cantar, você vai fazer a prece, você vai ler o livro,
uma parte do evangelho, então fiz assim, fui separando, delegando, e sinceramente eu achei que seria só eu, mais 5 pessoas, a Fernandinha depois falei, ela vai contar, que ela também foi do grupo, inclusive ela montou a parte da rede, ajudou nas redes sociais e tal, e aí foi, eu achei que ia ser eu mais 5 no máximo, né, seria, eu falei, gente, vai ser assim, que olha lá, porque pode ser que o pessoal ainda tenha me perdido, né, e nesse dia já foram 15, né, eu mais 14 jovens, não, eu mais 15 jovens, com 16, aí foi perfeito, eu acho que foi uma coisa assim, quando acabou a aula meio-dia, né, que no sábado, de 9 a meio-dia, quando acabou, eu senti aquele alívio, assim, e foi, Senhor, muito obrigado, mas foi o peso, porque até então fiquei tensa, muito nervosa, chorei, mas graças a Deus tive pessoas que me ajudaram. Então, o desafio foi ao longo, né, dos meses. Então, hoje está bem melhor, hoje a gente, os meninos conseguem compreender que realmente está online, aula online, porque até no começo ficava, e aí, quando é que eu vou voltar presencialmente, está todo mundo perdido. Hoje a gente consegue compreender que provavelmente vai ser um pouco mais assim de tempo, ficando online, consegue participar um pouco melhor, que todo mundo ficava meio com vergonha, né, de ligar o áudio, a câmera, ainda tem essa dificuldadezinha, mas eu vi que está muito melhor, eu acho que os meninos estão empenhando, eu acho que também a facilidade com que a gente vai manuseando, isso é tudo na prática, né, já manuseando os aplicativos, toda a parte operacional do Meet, que a gente tem usado o Meet, então isso tem facilitado, acho que até está sendo mais rápido, né, porque até no começo era colocar aqui para compartilhar, colocar uma música, colocar um vídeo que queria colocar, acho que estava meio perdido, até demorar um pouquinho mais a aula. Só que tudo fluía, os meninos são receptivos demais, são acolhedores demais, então eles entendiam, porque a gente joga real, né? Eu falei, gente, eu não sei mexer nisso, não sou boa nisso, então vocês vão me ajudar, bora aí. E eu acho que deixando essa sinceridade, mostrando para os meninos que é uma coisa nova e que precisa da ajuda deles, eu acho que eles estimulam a movimentar mesmo para que dê certo. Bom, né, eu sou do Cezon, da cidade satélite do Clube Bandeirante, em Brasília. E assim, no meu caso específico, né, eu já trabalhava com aulas online no meu emprego, né? Então, eu trabalho, já trabalho no meio digital, já trabalhava com aulas online para um outro público que não tinha nada a ver com espiritismo nem nada. Então, o que acontece? Quando a gente teve um dia de aula, né? A gente volta sempre depois do carnaval, então a gente teve uma recepção com os alunos ainda no âmbito presencial. E como a Suelen falou, houve todo esse momento meio incerto, se vai ter decreto, não vai ter decreto, do nada, tudo fechou. E aí eu falei, não, gente, ó, eu já uso, tem uma plataforma do Zoom que eu já usava com os alunos, né, nos meus cursos, no meu dia a dia, e eu falei, acho que dá para tentar com os jovens, é fácil, é intuitivo, e vamos fazer isso. E então, na semana seguinte, a gente já conseguiu mudar, mas eu acho que ainda assim houve um processo de aprendizagem. Para mim, a grande sacada que eu fui aprendendo na jornada foi que o grande erro das aulas online, aí eu falo de espiritismo, eu falo até mesmo das aulas tradicionais de escolas, do âmbito, né, que a gente vê no dia a dia, é que às vezes a gente quer muito trazer aquele formato que a gente já tem no offline para o online, né, no presencial para o online. E assim, uma coisa que também como a Suelen, eu também tenho uma dificuldade de dar aulas tipo palestra, né? Então, aqui eu fico falando o tempo inteiro, eu me sinto cego, na verdade, né? Porque se você fica só falando, você não sabe se o menino está prestando atenção, se ele tá absorvendo aquilo ali, como ele está absorvendo. Então, a gente pede muito para trocar ideia. E naquele começo, como todo mundo sabe, foi bem desafiador para todo mundo. Hoje é algo comum que as pessoas já... Eu percebo que a gente tem algumas características em comum, por exemplo, né? Para mim era muito estranho quando a gente entrava na aula e metade dos alunos não ligavam suas câmeras, não ligavam seu áudio. Então, a gente ficava lá, e aí, pessoal, beleza? E falava, e perguntava, alguém tem alguma opinião? E nada, né? Não sei se a turma de vocês é assim, mas no nosso centro a gente estava com essa dificuldade, ainda, né? Tem um pouquinho dessa dificuldade de não ver o aluno, às vezes, e não conseguir ter esse diálogo, né? Que é bem mais fácil, que a gente se sente, como evangelizador, bem mais confortável nesse processo. Então, cada vez mais, a gente foi aprendendo. Para mim, um grande ponto de virada foi descobrir que, no caso da plataforma Zoom, o Google Meet também tem, só que é um pouco mais complexo de fazer isso, foi em como dividir em grupos, né? Então, eu fui assim, eu desafiei os meninos. Eu, bom, se eles não querem falar para 10 pessoas, 11 pessoas, que é a média que vem no nosso centro,
Eu vou criar trabalhos em grupo em que eles falem entre 3 pessoas, 2 pessoas. Então, o Zoom, ele permite, né, esse formato. Então, várias vezes, em vez de eu ficar falando sobre um tema do Evangelho, por exemplo, a aula hoje é Bem-Aventurados Aflitos. Eu jogava uma temática e, de alguma forma, criava alguma estrutura, alguma frase, alguma coisa que eles discutissem entre eles nessas pequenas salas de reunião online e depois fossem compartilhar com a turma toda. Então, mesmo aqueles, né, que às vezes ficavam com a câmera desligada ou ficavam mais acanhados, eles podiam participar, né? Então, aos poucos, né, também como a Suelen falou, a gente vai aprendendo como é que usa esses aplicativos, né, como é que a gente traz propostas ativas e propostas interessantes. Então, mas todo dia é uma reinvenção, às vezes a gente tem uma coisa na nossa cabeça, uma ideia, e a gente acha que essa ideia vai dar super certo e não dá. E tem outras vezes que a gente faz uma atividade despretensiosa e dá certo. E esse é o processo. E, na verdade, a gente para e pensa que, pelo menos para mim, é um pouco parecido com as aulas presenciais, né? Mesmo a gente tendo um tanto de experiência, né, de dar aula presenciais, ainda assim há essas novidades, né? A gente não pode chegar despreparado para uma aula. Às vezes, dias, cara. Tava sem microfone. Estão me ouvindo agora? Show! Beleza, vamos nessa. Então, o saldo na nossa mocidade foi super positivo. Nós tínhamos uma semana antes da gente encerrar as atividades no centro, né, por conta da pandemia, a gente resolveu fazer um grupo de comunicação, né, no centro, com a Mariá, a Carol De Sante, a Regiane, um monte de galera aí que participa com a gente, Bia, alguns jovens lá do centro. E aí, a gente já estava desenvolvendo algumas atividades para o Instagram e tudo mais. E aí foi bem legal, porque a gente já estava meio nessa vibe online e aí teve que transferir tudo. Eu trabalho com vídeo, né? Eu sou jornalista e produtor de vídeo. Então, eu consegui adaptar um pouquinho das situações que eu já trabalho no dia a dia para criar uma sala online, uma sala de bate-papo online. E a gente pensou em tudo isso, né? Na interação, né, no que a gente ia levar, como que a gente ia falar para as pessoas, né? Então, nesse sentido, foi muito bom. E eu pensei que seria algo muito impessoal, muito formal, que não ia dar certo, mas eu me surpreendi muito, porque os meninos se soltaram bastante. Eu acredito que até pelo momento estava todo mundo meio frágil, todo mundo meio pensando, meu Deus, o que vai acontecer agora? Então chegou o momento da gente ter 30, 35 pessoas dentro da sala, né, online do Google Meet que a gente utiliza, conversando e se soltando, e nós começamos a utilizar outros recursos que foram muito legais. Eu senti que as pessoas ficavam mais à vontade para falar dos seus problemas. A gente conseguiu, lá na nossa mocidade, a gente já tem um pouco disso, né, de compartilhar as nossas dificuldades, os nossos problemas, mas eu acho que isso aumentou durante a pandemia, tanto pela sensibilidade e também, acredito que por essa questão online, os jovens estarem mais acostumados, sentirem mais à vontade. E aí, nos finais das aulas, a gente começou a aplicar algumas coisas, começamos a, vamos jogar aqui um jogo online depois, e aí a gente ficava até tarde conversando, isso foi estreitando ainda mais os laços, jogando, brincando, até o ponto dos meninos ficarem muito contentes com o nosso contato, né, dentro da mocidade, e a gente criar um dia extra de assistir alguma série e estudar essa série de acordo com o Espiritismo. Depois, e aí eu vi da gente fazer uma conversa com os jovens online para saber como que eles estavam se sentindo, se eles estavam com medo, assustados e tal. Aí a gente fez essa conversa. E, assim, foi legal, não muitos jovens participaram nesse primeiro dia, mas eu achei que foi produtivo. E aí a gente conversou e tomou a decisão de que, assim, a gente não sabia quanto tempo isso ia levar e que não fazia sentido não fazer. E aí a gente decidiu fazer. A nossa dificuldade, a princípio, é porque na nossa mocidade a gente não tem esse fluxo que normalmente se tem, que todo mundo tem aula junto, ou é dividido por idade, né? A gente é dividido por cursos, né? E aí os meninos que são mais novos, eles geralmente ficam muito deslocados no início, até eles conhecerem todo mundo e conseguirem interagir. Mas, e aí a gente tava com essa dúvida de, e aí, o que a gente faz com os meninos mais novos e tal. Mas aí, para nossa surpresa, foi normal, eles participaram também, a gente deu sorte, né, nesse caso de a gente já ter tido pelo menos uma aula presencial, né, e aí a gente já tinha um contato deles, aí entrou em contato e botou para participar. E aí,
para nossa surpresa, foi muito produtivo. A gente teve alguns jovens reclamando da questão da dificuldade de lidar com a rotina, né? Porque eles estavam com o horário biológico muito alterado por conta dessa coisa de ter que estar em casa, de não ter uma rotina estabelecida de acorda horário, sai até horário. Então muitos deles estavam com sono totalmente desregulado e isso era um pouco complicado para alguns. Mas no geral eles estavam participando bem. A gente até acolheu uma outra mocidade com a gente nesse primeiro semestre, que eles estavam com mais dificuldade, como a gente já estava com a estrutura montada, eles estavam participando com a gente, o GFIC, e tem sido uma experiência muito bacana. E uma coisa que eu achei que foi interessante nesse processo é que em julho ali, quando a gente foi fazer a pausa das férias, né, os jovens falaram pra gente, não, gente, a mocidade é a nossa sanidade no meio dessa loucura da pandemia. E aí eles ficaram bem, bem tristes de ter a paralisação. E aí a gente decidiu que não faria uma paralisação normal, né? A gente paralisou os cursos e aí a gente criou temas de interesses deles, com conversas que a gente já tinha tido com os jovens anteriormente, e montamos um calendário de férias, né? E aí, nesse calendário de férias, a gente convidou pessoas de fora, o André Nonato, o Vargas, o Denis Soares, a Suelen, e aí a gente falou de diversos temas, que foi muito interessante, porque são temas que nem sempre a gente tem oportunidade de tratar dentro da mocidade, mas que são essenciais para os meninos. E aí a gente tratou sobre masculinidade tóxica, sobre feminismo, sobre transexualidade, e foi muito legal. A gente teve muitas experiências bacanas e muito conhecimento diferente que saiu um pouco da caixa, assim. Então eu acho que, de um modo geral, essa experiência online tem sido muito positiva, e a gente tem tido oportunidades de reaprender algumas coisas, né, de técnicas, de quebrar esses tabus de que isso não é assunto para falar em mocidade, e isso foi muito legal pra gente de várias mocidades, porque antes não tinha como participar por conta de você se deslocar para outra cidade e tal, e agora eu participo junto com a Suelen da MEAL, gosto muito, participo do CELCH, e isso fez a gente se estreitar, fez a gente conhecer novos jovens, fez outras pessoas participarem da nossa mocidade, mesmo não sendo espíritas, e gostaram muito do espiritismo e participam de todas as aulas. E eu achei isso muito importante, a pandemia trouxe isso pra gente. E outra coisa é que a gente integrou mais um dia, quinta-feira à noite, virou o dia da gente assistir séries juntos, uma série muito boa na Netflix, que a gente assistia junto, e a gente comentava, e a gente entrava em vários assuntos dentro dessa série. E também todo dia, depois da mocidade, a gente jogava stop, jogava gart, que era muito divertido, a gente virava amigo mesmo, e isso foi muito legal. E também não é aquela coisa monótona, né? Tem muitos jogos, igual o Kahoot, que o Luan falou, que é muito legal, que os jovens gostam muito, temas diferentes, convidados diferentes, que são muito legais. E isso ajudou bastante, novos conhecimentos, conhecer novas pessoas. E mesmo sendo online, permaneceu aquela coisa de afeto e aquela coisa de você se comunicar com as pessoas e passar a mensagem do espiritismo. Diferente, por exemplo, agora estamos tendo novas pessoas entrando para dar aula. A gente teve os jogos, a gente assistiu filmes, séries. Isso tudo foi muito de muita alegria para a gente e foi muito bom. Isso é interessante. Se ia aparecer os jovens, se ia dar certo esse negócio de tocar música. E deu tudo certo, foi muito legal. A gente mesmo se surpreendeu com o resultado da interação das pessoas. Claro que no início foi devagar, né? Mas depois todo mundo entendeu que realmente ia acontecer todo sábado, e a gente teria o mesmo cronograma de temas diferentes todo sábado, e foi muito legal, a gente consegue fazer bastante interação e deixar um pouquinho, quebrar um pouquinho dessa barreira da câmera, né, e conseguir escutar música, fazer jogos, interagir,
de uma forma bem diferente do que a gente acostumava fazer, né? Na pandemia. Então, eu só tive um encontro presencial e eu já conheci algumas pessoas de lá e tal, mas eu não tinha muito contato com as pessoas da minha turma, porque eram pessoas diferentes e tal, que eu não conhecia, e eu fiquei muito nervosa, principalmente quando começou a ser virtual, né, e eu fiquei, nossa, vou ficar lá sozinha com as pessoas desconhecidas e tal, mas foi completamente o contrário disso, eles foram extremamente acolhedores, eu sou muito grata, porque a gente realmente cria laços de amizade, de afeto, e eu me sinto completamente livre e confortável para falar de qualquer assunto e de tudo. E eu acho que as semanas que não tiveram, né, nossa idade, foram semanas que eu senti muita falta. Foram semanas que eu ficava perguntando, tipo, e aí, quando é que vai ter o Sinestesia, que é o grupo de filme que a gente montou com o Ruivo e tal, e ele entende muito mais de cinema, então nossa, é incrível, a gente aprende de tudo e a gente discute sobre a nossa vida. No dia 23/8, tivemos a participação do Instagram Sou Jovem Espírita DF, que reuniu 3 jovens representando a equipe, Gabriel Salles, Mariana Lira e Bela Moreira, e um dos coordenadores do projeto, José do Egito. Nessa conversa, eles falaram como surgiu o Instagram Sou Jovem Espírita, como eles lidam com as coisas, quem faz as artes, quem dá as ideias, quem produz, e a importância de ter um Instagram Sou Jovem Espírita do Distrito Federal. E os jovens contaram o processo de como foi criar o Instagram até chegar nos dias atuais. Este público de jovem, e o segredo, né, do nosso trabalho foi trazer jovens para falar com esses jovens que a gente já tinha no perfil. E aí é muito bacana porque a gente traz 3 jovens aí que trabalham com a gente, tanto no vídeo quanto na criação de texto, na criação de arte. Nada são outras pessoas que criam, tudo são eles. E vai ser muito bacana a gente estar falando um pouco desse projeto, né? A gente tem aí a Bela, o Gabriel, a Mari que está com a gente. São todos jovens de uma equipe de, se eu estiver errado, gente, vocês me corrijam, mas acho que uns 13 jovens, né? 12 jovens que a gente conseguiu dividir aí na nossa equipe e distribuir as tarefas. Lembrando que, José, você é jornalista de profissão, não é isso, José? Isso, eu sou formado em jornalismo, comunicação social, e aí eu estou dando apoio para o pessoal justamente nessa parte para ter um olhar um pouco mais profissional, tanto na parte de texto quanto na parte de arte, mas fica muito fácil trabalhar com a geração de jovens que já sabe como fazer, eles já editam, eles já sabem o texto, a gente tem que entrar na ideia deles e ajustar, porque eles já criam tudo. Boa noite, pessoal, um prazer estar aqui apresentando esse grupo sensacional. Eu sou a Mariana, eu estou trabalhando na parte de jornalismo, então parte dos textinhos lá tem a nossa mãozinha, sou eu, o Gabriel, a Feu e o Robert. Então, quem está ali redigindo as coisas é a gente. Oi, gente, meu nome é Gabriel, né? Como a Mariana falou, a gente está fazendo parte da equipe de texto, vocês viram aí no videozinho, né? Está sendo muito prazeroso trabalhar com essa equipe, acho que a gente está muito bem sintonizado, é muito tranquilo, sabe? A gente se entende muito. Está sendo um prazer enorme estar participando aqui dessa live para divulgar o nosso Instagram. Primeiro, como eu disse para vocês no início, teve a ideia de transformar, de ter esse perfil seguindo o Nacional, né? Sou Jovem Espírita, aqui no DF também. Só que a gente teve a ideia de transformar um perfil que a gente já tinha, que no caso era o da COGEDF, em Sou Jovem Espírita DF. E aí começou todo o processo de quem vão ser esses jovens que vão ajudar a gente, como nós vamos conseguir eles. A partir disso, a gente, no WhatsApp, em uma pesquisa até um pouco fácil, a gente foi divulgando que a gente estava precisando de jovens para estar trabalhando num perfil que ia divulgar conteúdo jovem para jovem. Ou seja, de jovem para jovem. É bem um bordão que a gente usa bastante nos nossos textos. A partir dessa ideia, a gente conseguiu bastante jovens. Foi uma procura que eu fiquei muito feliz. Acredito que toda a coordenação do trabalho também, porque o interesse dos jovens aqui foi muito grande. A gente dividiu
os trabalhos, as equipes, de acordo com que a pessoa tinha afinidade ou se sente à vontade em trabalhar. Então, tem muita gente muito boa em vídeo, tem muita gente muito boa na criação de arte, como a Bela falou, e já tem gente que manda muito bem texto. Nós juntamos tudo isso, criamos um processo para então a gente dar início ao trabalho no seu Jovem Espírito BF. Desde a logo que a gente pensou lá no início, a quais seriam as cores que a gente está usando ali no feed, a quais os quadros a gente criaria durante a existência, né, do perfil, foi tudo pensado pelos jovens. E eu acho que esse é o grande segredo, e é muito legal da gente estar trabalhando isso, porque sai cada ideia brilhante de quadro que a gente já lançou e que a gente vai lançar, que é fascinante trabalhar com eles. E a partir dessa ideia de transformar esse perfil da CogEDF para o Jovem Espírito DF, a gente já deu um upgrade aí de postagem, de criação de quadro. Lembrando que a gente começou esse trabalho no mês de julho, acho que em meados de julho, a gente conseguiu juntar os jovens, todos muito engajados, querendo começar logo. A gente colocou a proposta de começar o perfil com conteúdo, acho que em 2 ou 3 semanas, eles toparam, começaram a produzir. No início, sempre tem aquela dificuldade um pouco de comunicação para a gente entender como vai acontecer, como eu demando, como eu crio uma arte, que horas eu vou postar. Tudo isso a gente já está começando a ajustar com esses jovens que se colocaram à disposição para ajudar a gente no perfil do seu Jovem Espírito DF. Isabela, começar com você. Vai. Bom, eu recebi o convite, a gente recebeu na quarentena, né? Então, foi uma proposta muito boa, porque eu queria estar mais presente na minha doutrina. Eu queria fazer mais coisas. E quando eu recebi a proposta, na hora eu topei, eu falei, vou me arriscar, não sei se eu sou tão competente para isso, mas tenho certeza que eu vou aprender com todo mundo. E, claro, eu sabia que os coordenadores iam ajudar muito a gente. Então, quando eu recebi o convite, eu topei rápido, né? E, bom, aí eu sentia muita falta de ter um canal espírita jovem de Brasília. Eu via que tinha de outros lugares, tem meninas espíritas, mas eu sentia falta de ter um jovem aqui de Brasília. Claro que tem as mocidades, tem os seus perfis, mas não é uma que todo mundo, engloba todo mundo, tipo, sou jovem. Então, eu sentia muita falta disso. Nada, né? Justamente pela responsabilidade, que eu fiquei assim, caraca... Né, como é que eu vou fazer parte disso, né? Será que eu estou pronto para isso? Mas aí eu decidi me arriscar, né? E principalmente que é um trabalho que eu admiro muito, que eu acho que é muito necessário, né? Porque eu acho que quando a gente faz um perfil de Sou Jovem Espírita DF, a gente está fazendo a integração de todas as casas do DF, né? Dessa juventude. E eu acho que isso é muito importante para a gente sair um pouco do universo das nossas próprias casas espíritas e expandir, né, para essa região que a gente mora. Muito legal, achei que você falou, hein, Gabriel, da gente se sentir pertencente ao movimento espírita, né? E aí, vocês vão ver que não vai ser só DF, porque aí começa a querer trocar informação com os outros, e aí esses canais vão se identificar também, outros são jovens espíritas, vai ver, vão acontecer coisas incríveis, espetaculares. Porque, assim, colocar a mão na massa, para mim, é minha paixão. O estudo é extremamente importante, mas quando a gente aplica o que a gente está estudando, é mais que incrível, né? Então, quando me chamaram, eu falei, sim, claro, mas com aquela expectativa, né? Porque comunicação, gente, assim, vou contar, eu acho que ninguém sabia, mas Instagram, meu Deus do céu, só sei repostar as coisas e tudo mais. Eu falei, tá bom, aceito o desafio. Então, foi muito isso. E aí, e toda questão que a gente tem para estar envolvido e colocando nosso trabalho, a gente também precisa ter muito estudo, né? Então, ter essa noção do que acontece por trás de uma página está sendo uma experiência muito engrandecedora, justamente por ter noção, ainda mais porque a gente está representando, igual os meninos falaram, toda a juventude espírita do Distrito Federal. Então, ter noção de que a gente está tendo a responsabilidade de trazer isso para a juventude está sendo um crescimento bem legal. E aí eu também estava vendo um pouquinho de uma palestra do Haroldo, e ele falando, né, que o Jesus falava por parábolas, Jesus não falava nada difícil para ninguém. Então, está sendo bastante isso também que é a proposta do canal, né? Os jovens falando para os próprios jovens sobre a doutrina
mas de uma forma muito tranquila e simples, justamente para a gente ter esse crescimento e conhecimento junto. Cria mesmo, é a gente, né? A gente da publicidade. Claro que a gente pega algumas ideias na reunião de pauta, como a gente conversa muito na reunião, a gente, surgem sugestões. Ah, eu acho legal, tem uma luva, sei lá, uma folha. E a gente anota tudo, a gente vê o que é acessível, o que dá para colocar também, né, nessa arte. E aí a gente vai criando uma arte de fato. E a gente manda para os coordenadores, e os coordenadores avaliam, principalmente o José, que ele entende muito sobre publicidade, porque ele é jornalista, né? Então ele avalia e fala, olha, não, muda aqui, tal, vamos fazer isso. E aí até sair o que vai para o Instagram. Então é um processo conjunto nosso com a coordenação e com os meninos do texto também. A gente, com a publicidade, a gente pergunta, manda para eles, e o que, que vocês acham? Aí eles dão o aval dele, o feedback deles, aí eles falam, não, melhor aqui. Então a gente é sempre nessa parceria, principalmente com o povo do texto, né? Para casar bem e sair bem a legenda para vocês ficarem lá curtindo. Muito bom. Alguém quer falar mais alguma coisa sobre isso aí, Isabela, Gabriel? Pode ficar à vontade. É uma coisa que eu tô percebendo muito também, que assim, quando a gente tá no meio, quando a gente já tá lá dentro do evento, dentro do centro, a gente já tá com uma energia muito boa que envolve aquele ambiente, né? E agora, dentro, cada um trabalhando, home office, dentro das suas próprias casas, sobre tudo que a gente está fazendo, então a gente tem que estar muito bem mentalizado e elevado. Isso tem acontecido bastante também. Às vezes a gente, no início, confesso, a gente estava começando a fazer algumas reuniões e já colocando a mão na massa, já trabalhando, mas a gente começou a entender muito bem que a gente precisa começar com boas vibrações já, começar fazendo prece, começar lendo alguma mensagem, justamente para a gente estar alinhado com a espiritualidade e conseguir ser intuído também. Então, tem muita coisa que a gente tá vendo da gente também, mas às vezes não é nenhuma ideia, e quando a gente tá com vibrações boas, a gente começa a ter ideias incríveis. Então, a gente sentiu muito também esse ponto de estar bem instruído e com vibrações elevadas, principalmente por estar afastado fisicamente do ambiente do centro espírita, né? Cada um tá dentro da sua casa. Então, esse ponto foi uma coisa que a gente falhou um pouquinho no início, mas começou a trabalhar muito bem depois de vários pontos também. Tá aí cada um tentando ajudar um ao outro, não é? Vocês se sentem na responsabilidade de estudar mais? Isso ativa em vocês uma responsabilidade maior? Me conta, me fala, para que a gente possa também falar. Pessoal, quando a gente dá esse tipo de trabalho, né? Como é que o jovem se sente? Como é que vocês se sentem? Fala para a gente, por favor. Então, por exemplo, quando chega um post para a gente, eu começo a pensar no texto e aí eu penso, tá, mas eu tenho que falar de onde é que eu estou tirando isso aqui? Né? Não é da minha cabeça, né? Eu tenho que buscar a fonte. Então, a gente do texto tem uma preocupação muito grande em estar sempre buscando fonte, estar pesquisando. Então, assim, um dos mais acessados para mim agora é o sumário do Livro dos Espíritos e do Evangelho, né? Para estar sempre buscando essas fontes. E aí, o desejo de estar buscando sempre novos conhecimentos, né? A gente vai lendo as obras espíritas e vai vendo o conteúdo, né? Então, a gente vê um capítulo de um livro e pensa, nossa, aqui dá pra gente tirar uma postagem muito boa, né? A nossa visão começa a mudar. Então eu acho que está sendo muito bom individualmente no nosso refinamento e aprimoramento intelectual acerca da doutrina. Nossa, total, é uma responsabilidade muito grande, né? Principalmente para fazer a arte, porque o texto eles estão arrasando na legenda. Mas tem que ter uma arte que também condiz com o texto deles, então é uma responsabilidade imensa, tanto que a última que saiu, que foi Obras Básicas, foi uma inspiração nossa, porque a gente estava vendo alguns posts que iam sair, e a gente falou, não, tem que ter algum post sobre Obras Básicas, a gente precisa falar sobre alguns assuntos que tem ali na Obra Básica, que são importantes. Então, através dos estudos, ó, uma coisa da logo, que a gente percebeu que a gente colocou uma folhinha de uva na nossa logo, mas foi através de pesquisa, de conhecimento que um ouviu na aula, que um foi juntando. Então, esse conhecimento, ele ajuda não só para a nossa vida, mas também para criar novas coisas, né? Como o Gabriel falou. E é desse jeito, a gente lê alguma coisa, já pensa, ó, isso daqui, já anota para reunião de pauta e leva para discutir, para melhorar as ideias.
E é isso, é uma responsabilidade muito grande. E aí, Mari? Sim, concordo, estou totalmente alinhada com os meninos, mas estamos aprendendo também que criatividade não é uma coisa que tá ali e surge, né? Ó, bum, toma aqui a criatividade. Quanto mais referência a gente tem, mais chance a gente tem de fazer ligações e conseguir fazer essas conexões que eles falaram, né? A gente tá lendo algum texto, vendo algum vídeo, até do cotidiano mesmo, não necessariamente algo que seja da doutrina, mas a gente fazer essa referência, fazer esse link e falar, caramba, ok, isso aqui faz total sentido, a gente consegue transformar isso agora no post e publicar, e aí trazendo isso e refinando também, né? Igual o José disse, a gente teve já algumas ideias, mas que precisam ser refinadas dentro desse processo. E essa refinação é muito com o estudo mesmo. Então, o estudo é a base de tudo. Mostra aí, coloca aí a logo pra gente. Olha só, que lindo. Me fala aí, como é que surgiu isso daí? Bom, a logo foi o nosso maior desafio, acho que até agora, tirando a Danvela, porque a gente tinha 3 desafios. Retratar o jovem na logo, retratar o espiritismo e retratar o DF. Então, a gente começou a se questionando o que, que cada um dessas coisas representava para a gente. E aí a gente chegou que, para a gente, o jovem representava música, alegria, felicidade, ensinamento, aprendizado. E para Brasília, a gente chegou no IP, porque eu acho que quando eu lembro de Brasília, eu lembro muito do IP, e dos monumentos, né? O nosso turismo, nossa arquitetura, ela lembra muito a gente. E o espiritismo, como encaixar nisso tudo? Então, a gente trouxe a ideia do livro, porque eu acho que o livro, ele representa tudo, principalmente as obras básicas. E dentro do livro, tem uma curiosidade também, porque a gente colocou a seta da bandeira do Distrito Federal e o Brasil. Então, a gente queria representar que a doutrina, ela está aqui em Brasília, e ela está no Brasil em todo lugar. Então, a ideia do livro foi isso. E a menina, que é um IP, que uma menina que ela cresce e ela desabrocha, né? Ela sai levando a mensagem do espiritismo. E tem um pequeno detalhe na nossa logo, que é bem sutil, que é a flor da uva, que a gente quis retratar também, principalmente porque ela tem uma grande importância no espiritismo. É, no livro das obras básicas, a capa acho que mais nova, tem essa flor, né, a folha de uva. Então, a gente quis retratar nessa logo também. E foi um desafio. A gente fez um monte de logo, se você visse tanto, acho que a gente fez uns 40 logo para chegar nesse material final. E claro que a gente teve o auxílio da espiritualidade amiga, nada que está aqui, com certeza foram eles que ajudaram a gente a compor isso. Uma das nossas integrantes, a Bru, teve a ideia, uma ideia de trazer o universo, né, representar o universo, trazer essa ideia. E aí assim foi, a gente juntas, mandando para todo mundo, e a gente foi decidindo, até que a gente chegou, eu acho que numas 5 logos finais, assim. E a gente mandou para todo mundo, e aí teve uma disputa, que até o Cassius falou aqui no comentário, disputadíssima, foi até para o segundo turno, de tão difícil que foi decidir essa logo. E aí acho que foi mais ou menos isso que aconteceu, demandou muito tempo da gente e muito desafio, né? Porque a nossa logo, ela vai ficar em todos os nossos posts, em tudo, é o cartão de visita nosso. E para encerrar o mês de agosto, tivemos temas muito importantes nesse mês de agosto e não podia deixar de terminar com uma forma muito especial. Tivemos o lançamento das inscrições da COGEDEF Virtual de 2020. Bom, nessa live a gente pôde matar um pouco a saudade da COGEDEF, que acontece todo ano, né? E esse ano teve que ser de uma forma totalmente diferente, virtual. E nessa live houve esse anúncio que as inscrições estavam abertas. E aí tivemos show, tivemos brincadeiras, tivemos ligações com os jovens. E foi um momento muito especial,
e não podia deixar de faltar aqui na nossa retrospectiva. Quando a gente dá as mãos, somos 1 milhão de sóis, o mundo novo se constrói dentro de cada cor. Canta em casa! Hoje a neve novamente acende essa chama em nós, em nós. Vai, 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 eu quero ver você em casa aí. Hoje a neve novamente acende essa chama em nós, em nós, em nós. Acendeu essa chama aí? Eu tô sentindo a chama acesa na sua casa. Vem, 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 vem. Vem com a gente fazer essa live. Quem tá aqui comigo? Espetacular! Quem eu tá comigo? Ouvir. Espetacular! Hoje é Def 2020. Vem com a gente, você aí, ó. Tô vendo a galerinha aí falando com a gente. Oi no chat. Oi pra todo mundo. Agora com o GDF. Saiu da dimensão da IAP. A Cogedef está mundialmente conhecida, universal, universal no sentido amplo do mundo inteiro. Você que está aí, ó, tô vendo gente aqui na nossa live, da onde? Singapura, Emirados Árabes, África do Sul, Argentina. A gente agora é global, galera. Cogedef global. Não ia ter música? Pensou que não ia ter música? Vai ter música. Vai ter muita música. E nesse momento, nós estamos preparando aqui milhares de coisas da Alegria Cristã. E para te dar um gostinho de Quero Mais, eu vou apresentar para você a música tema da Cogedef 2020. É a música Abre a Janela, do Anderson Black, esse maravilhoso que compõe várias canções. Vou pedir para a produção botar a música número 2 para vocês curtirem. Abre a janela, tamo junto, a live só tá começando. Meu coração não aguenta, já com muita saudade de Cogedef. Pode soltar, produção? Pode soltar. Vai todo mundo. Assim, sei lá, parei pra pensar olhando o céu e as estrelas sobre mim. Eu quase posso tocar o silêncio dentro do meu lar. Enquanto isso, em um livro, dissipo ideias loucas. A imensidão também se faz presente, não é difícil de notar, pois sei que não estou sozinho nessa longa estrada. Se pra fazer o meu caminho é preciso caminhar, sigo em frente, penso positivo, pois o futuro melhor virá. Deixa o sol bater, deixa o sol entrar, abre a janela. Deixa o sol bater, deixa o sol entrar. Deixa o sol bater, deixa o sol entrar. Abre a janela. Deixa o sol bater, deixa o sol entrar. Para aquecer os corações, para renovar o amor, pois há centenas de milhões de estrelas, cada uma com destino, uma história pra contar, pra sonhar. Deixa o sol entrar, abre a janela.
deixa o sol bater, deixa o sol entrar. Deixa o sol bater, deixa o sol entrar. Abre a janela. Deixa o sol bater, deixa o sol entrar. Deixa o sol bater, deixa o sol entrar. Abre a janela. Deixa o sol bater, deixa o sol entrar. É o seguinte, Cássio, eu quero que você me explique, você me fala. COGEDEF 2020 vai ser espetacular ou não vai ser espetacular? Como que vai ser a COGEDEF? Vai ser genial! Vai ser mais que espetacular, genial! Genial! Conta aí, pode deixar aqui. Começa no sábado! Começa no sábado! Dia 26... Já vai temos ter o quê no sábado, Cássio? Nós temos o esquenta, como toda boa festa tem o esquenta. A nossa tem o esquenta. Às 19 horas começa o nosso esquenta. Oh, e temos convidados nacionais e internacionais. Ô, louco! Uau. Os nacionais eu posso divulgar. Vamos Meninas lá. Espíritas Espiritual. O outro. Internacional eu ainda não posso divulgar. É a surpresa do evento. Meninas Espíritas e o outro é quem? Quem é o outro? Espiritual. Ah, muito bem! Cássio, me fala aí, esse eu tô vendo aqui no fundo, já tem umas cores diferentes que a gente não estava acostumado a ver. O que que a gente pode esperar dessa COGEDEF 2020 de tema? Nossa, olha, o tema vai ser a vida, como a gente vive, o amor, mas principalmente a nossa vida, a vida do jovem. O jovem com ele... com a sua família, com a sociedade, vai ser tudo isso junto e misturado. Vamos ter jogos no sábado já. Então vai ser um esquenta diferente, não é aquele negócio de leitura, não. Vão ser jogos espíritas. Esquenta. Tudo já preparado para a gente trabalhar já o coração do jovem. E no domingo... Quer perguntar, no domingo... Às 9 horas da manhã começa a nossa maratona. É sem parar. Menino entrou, não sai mais. O pai vai ter que se virar, vai ter que usar outra pessoa para lavar a louça, varrer a casa, limpar a casa, que o jovem é nosso, tá? É nosso. É isso aí. Então começa às 9 horas e depois tem rolês acontecendo, vão ter filmes, vão ter jogos sensacionais, vão ter dinâmicas, vão ter tarefas e à noite... nós temos o nosso grande fechamento. E uma coisa que eu achei muito legal, Cássio, do cronograma, porque eu dei uma olhada no cronograma ali, né? Sim. Que nem para a hora do almoço nós não vamos parar. Se não você tem, não tem parada do almoço. Você almoça assistindo a COGEDEF, é isso que isso, tá o menino pega meu os pratos de comida, põe em cima da mesa, em cima da cama, em cima do sofá e come assistindo, porque se ele parar, ele vai perder alguma coisa. Não, não vai dar, não vai dar para parar. Vai ter, ô Cássio, só para dizer, vai ter três shows, cara. Três shows? Três, amigo. Tô falando, isso eu não sabia, cara. Olha só. É? Eu não sabia disso. Vão ter três shows. Posso falar? Posso falar, Betinho? Shows? Fala um, pelo amor de Deus. Fala um, ter... olha, vou falar, um pode. Não pode? Vai ter assim, ó. Clássicos da juventude espírita em reggae. Esse é um que eu já soltei aqui. Meu Deus! Peraí. Respeita! Não, não é assim, assim, aqui, ó. Aqui. Que? Clássico. Eu espero que vocês tenham gostado dessa retrospectiva e que vocês tenham refletido com os temas que foram muito importantes em agosto. E eu tenho certeza que os temas de agosto vão ficar nosso coração e vão sempre ser lembrados. Um beijo, até a próxima retrospectiva!